Oi pessoal, meu nome é David Silva e nesse vídeo eu vou fazer unboxing review da nova máquina de cartão moderninha Smart do PagSeguro. Mas antes de começar, eu já vou te dar um descontão para você também comprar a sua. Se você comprar agora no link que está na descrição do vídeo, além de um descontão, você vai ganhar taxa zero nos 3 primeiros meses, frete de graça, vai poder parcelar em até 12 vezes sem juros, vai ganhar 5 anos de garantia e o cartão do PagSeguro. Não perde essa oportunidade, o link está na descrição do vídeo. E agora eu vou mostrar para vocês tudo sobre essa máquina fantástica. Vem comigo! Essa é a embalagem da máquina de cartão moderninha Smart, foi entregue para mim por uma transportadora e levou apenas 7 dias para chegar. Agora eu vou abrir e mostrar para vocês tudo que vem aqui dentro. Na mesma embalagem da máquina de cartão moderninha Smart, veio uma carta com o cartão pré-pago do PagSeguro, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Mas antes eu vou mostrar tudo sobre a máquina de cartão moderninha Smart. Primeiro eu vou mostrar a caixa. Aqui nós temos uma ilustração da máquina moderninha Smart. Na parte de trás, 5 anos de garantia, chip e plano de dados grátis, bobinas inclusas e sistema Android. Aqui na lateral temos também uma ilustração e agora eu vou abrir a caixa para a gente conhecer a moderninha Smart. Olha que linda a nova máquina de cartão moderninha Smart do PagSeguro. Ela é bem parecida com o smartphone. De botão nós temos aqui apenas o volume e o liga-desliga. Na parte de cima temos a impressão do comprovante, pagamento por aproximação NFC. Na lateral, a leitura do cartão com tarja. Na parte de baixo, a leitura do cartão com chip. Aqui nós temos a entrada para efetuar o carregamento da máquina. Na parte de trás, a saída de som. E aqui na tampa nós temos o chip com plano de dados grátis, na qual você nunca vai precisar efetuar recarga e vai poder efetuar vendas em qualquer canto do Brasil sem precisar se preocupar com a internet. No momento da compra, você pode escolher a operadora que funciona melhor aí na sua região. Você pode escolher entre 4 operadoras: a Vivo, TIM, Claro e a operadora Oi. E caso precise, você ainda vai poder utilizar a rede Wi-Fi. A bateria da moderninha Smart tem duração de 10 horas. Ela aceita todas as principais bandeiras do mercado, como Master, Visa, Elo, Cabal, Hipercard, Hiper, Alelo, Sodexo, Ticket, VR Benefícios, American Express e Diners. E também tem uma das menores taxas. No débito é de 1,99% no primeiro ano e depois é de 2,39%. No crédito, a taxa é de 4,99% e parcelado é de 2,99% por parcela. E se você comprar a sua moderninha Smart no link que está na descrição do vídeo, você ganha a taxa zero nos 3 primeiros meses. Agora eu vou mostrar para vocês tudo que vem dentro da caixa da máquina de cartão moderninha Smart e em seguida eu vou ligar e mostrar para vocês como que ela funciona. Vamos lá! Esse é o manual do usuário, os primeiros passos da moderninha Smart, como realizar a sua primeira venda. Na parte de trás temos teste de conexão, funções que auxiliam o seu negócio e alguns serviços. Essa é uma película de acessibilidade para pessoas com deficiência visual, é bem fácil de utilizar, basta encaixar aqui na moderninha Smart. Temos aqui um panfleto com os prazos de recebimento, você pode escolher entre 1, 14 e 30 dias. Aqui nós temos os aplicativos para você poder utilizar algumas funções da máquina de cartão. Um adesivo, esse adesivo é bem legal para você colar aí no seu estabelecimento, ele é dos dois lados, com todas as principais bandeiras da sua máquina de cartão. Temos aqui o manual do fabricante. Aqui nós temos o cabo para efetuar o carregamento da máquina. Esse cabo é USB tipo C. Ele faz um carregamento mais rápido. E aqui você pode encaixar dos dois lados. Ele não tem apenas uma posição. Tanto de um lado quanto do outro, você vai conseguir carregar. Com esse cabo, você pode carregar notebook, computador, powerbank e até mesmo no carro. E por fim, nós temos aqui o adaptador para efetuar o carregamento na tomada. Isso é tudo que acompanha a máquina de cartão moderninha Smart. O cabo USB, adaptador, manual do usuário,
panfleto de aplicativos, manual do fabricante, adesivo, película de acessibilidade e a bobina térmica que já está dentro da máquina. Agora eu vou ligar, configurar e realizar uma venda teste na máquina de cartão Modernin Smart. Para ligar é muito simples, basta pressionar o botão aqui liga-desliga por 3 segundos. E pronto, a máquina já está ligando. Aqui apareceu o Android está iniciando. Como vocês podem ver, é bem parecido com o smartphone, porque o sistema operacional da máquina é Android. Para a gente iniciar a configuração, basta abrir o aplicativo Vendas. Agora é só digitar e-mail e senha da sua conta no PagSeguro. Pronto, já digitei meu e-mail e senha, agora eu vou pressionar em entrar. A máquina já está configurada e pronta para realizar vendas. Agora eu vou digitar um valor qualquer aqui para a gente realizar uma venda teste. Vou colocar aqui R$1,23. Agora eu vou pressionar em cobrar. E agora pediu para escolher o tipo de pagamento, se vai ser um cartão de débito, cartão de crédito, voucher, digitar cartão de crédito, link de pagamento ou carteira PagSeguro. O cartão que eu vou passar é esse aqui, é um cartão de crédito, por isso eu vou selecionar essa opção. E agora pediu para aproximar, inserir ou passar o cartão. O NFC está aqui na parte de cima, a tarja aqui na lateral e o chip aqui na parte de baixo. Como meu cartão é com chip, eu vou inserir ele aqui na parte de baixo. E agora pediu para digitar a senha. Pronto, já digitei a senha e agora eu vou pressionar no verde para confirmar. Transação autorizada. E já imprimiu aqui a via do estabelecimento. Retire o cartão. E agora perguntou se eu quero imprimir a via do cliente ou enviar a via por e-mail ou SMS. Eu vou pressionar aqui em imprimir via cliente. E aqui estão os comprovantes. Essa é a via do estabelecimento e essa é a via do cliente. Viu? É muito fácil realizar uma venda na máquina de cartão Modernin Smart. Agora eu vou mostrar para vocês o aplicativo Minha Conta. Aqui pediu para digitar o código de segurança de 6 dígitos. Ele será solicitado sempre que você entrar no aplicativo. Cadastrar meu código. Pronto, já digitei meu código, vou pressionar em continuar. Seu código foi cadastrado com sucesso, ele será solicitado sempre que você acessar o aplicativo. Entendi. Aqui mostra o saldo disponível, que eu posso realizar a transferência agora. Tenho aqui o saldo a receber, posso ver o extrato, transações, cartões. Aqui em opções eu tenho simulador de vendas, plano de recebimento, segurança, atendimento pelo chat ou a opção sair. Se eu quiser realizar a transferência do saldo disponível para minha conta bancária, eu posso realizar aqui direto pela Modernin Smart. Basta pressionar em transferir saldo e aqui apareceu a opção de recarregar cartão pré-pago, cobrança via boleto ou transferência bancária. Basta pressionar em transferência bancária. Aqui eu já tenho duas contas bancárias cadastradas e basta pressionar aqui na conta que eu quero transferir aquele dinheiro ou cadastrar uma nova conta. Esse aplicativo é muito bacana porque eu consigo transferir diretamente da máquina sem precisar utilizar o smartphone ou o computador. Além do aplicativo Vendas e Minha Conta, tem a loja de aplicativos. Aqui nós temos todos os aplicativos disponíveis atualmente. Tem aqui informações do sistema, manual, um guia bem completo. Temos aqui também tutoriais, são vídeos com passo a passo que eu achei bem bacana. Tem aqui calculadora. Você vai poder fazer o cálculo das suas vendas diretamente aqui na Modernin Smart. E por fim, configurar. Aqui em configurar, você pode configurar Wi-Fi, Bluetooth, tela, som, aplicativos, armazenamento, bateria e acessibilidade. Eu mostrei para vocês um pouco da nova máquina de cartão Modernin Smart do PagSeguro. E agora eu vou mostrar a carta que veio junto com a máquina. Aqui dentro dessa carta tem o cartão
do PagSeguro. Se você não tem conta bancária ou não quer misturar o dinheiro das vendas com o seu dinheiro pessoal, você vai poder utilizar esse cartão para efetuar saque na Rede Banco 24 horas e na Rede Ciros e vai poder ainda efetuar compras na internet em lojas físicas usando o dinheiro das vendas feitas na sua máquina. Demais, né? E o legal é que esse cartão também é internacional. E agora eu vou te dar um descontão para você também comprar a sua máquina de cartão Moderninha Smart do PagSeguro. Se você comprar agora no link que está na descrição do vídeo, além de um descontão, você vai ganhar taxa zero nos 3 primeiros meses, frete de graça, vai poder parcelar em até 12 vezes sem juros, vai ganhar 5 anos de garantia e o cartão do PagSeguro. Não perde essa oportunidade, o link está na descrição do vídeo. Se você tiver qualquer dúvida, deixa um comentário que eu vou te ajudar. Não esqueça de deixar o seu like, de compartilhar esse vídeo com seus amigos e de se inscrever no canal se você ainda não estiver inscrito. Muito obrigado por ter assistido até o final e até a próxima. Tchau!